Oi. Eu te procurei porque dei um ataque ontem à noite. E eu tenho medo que aconteça de novo. E como eu tô em fase de próprios sinais, eu tô estressada. Sabe como é? Próprios sinais pra mim é como se fosse vestibular. Eu acho que meu sistema límbico cerebral não tá nada bem. Isso existe, eu já pesquisei. Mas não se preocupa não, que eu não trouxe o diagnóstico pronto. Eu sei que o médico aqui é você, doutor. Caríssimo, por sinal. Meu pai que falou. E eu quero agilizar um pouco, porque eu tenho muita coisa pra fazer ainda hoje. Tá, não faça cara não. Eu sei que é um processo. Você já falou isso pra mim mil vezes. Desculpa. É que eu tava pensando aqui... Já tinha vestibular no seu tempo? Quer dizer, sem ofensa, só que você parece bem mais velha do que a foto que eu vi no seu site. Eu não entendi, perdão. O quê? Ah, ok. Respirar. Tá bom. Uau! Acabei de lembrar que eu esqueci de desligar meu laptop. Que eu preciso comprar um livro. É, eu espero que não esteja esgotado, porque as letras são maiores que o habitual. Eu acho que tô chegando bem mal. Acho que eu preciso marcar uma consulta com o oftalmologista. Eu não sei se é melhor continuar estudando, porque dizem que é bom dar uma descansada, sabe? Não sei. O que você acha? É que eu tô tentando uma bolsa pra estudar nos Estados Unidos. Se o Gabriel conseguir, eu acho que eu consigo também. Pra ele tudo parece fácil. É. Eu acho que eu nasci assim. Eu sempre participei de concursos e pra mim... Eu sempre tinha que ganhar. Sempre. Mesmo que eu não tinha prêmio nenhum. Eu tinha. E parece que tem alguma coisa dentro de mim que faz que eu tenha que me superar sempre. As pessoas esperam que eu me supere sempre. Entendi, perdão, o quê? Ah, você sabe. Assim, todo mundo. Os professores, meus pais, irmãos, amigos. Mas veja bem, eu gosto de ser assim. É o que eu sou. De uma forma geral, é bom. É, é meio cansativo e bem difícil às vezes. Tá, acho que essa é a resposta. É difícil ser eu, viu? Bem difícil. Mas tudo bem. O que você disse? Meus irmãos? São normais, eu acho. São bem diferentes de mim. Mas isso não me importa muito. Quer dizer, eu me importo quando eles começam. Ai, Jo, você estuda demais. Jo, vai se divertir ou você vai acabar surtando. Eu me sinto como... Ah, nem sei como eu me sinto. Eu não sei mesmo. Tá, quer saber, doutor? Eu me sinto sozinha.